Olá pessoal, bem-vindo ao meu canal, gente. Olha que bacaninha esse brinquedo, pessoal. É um mini helicóptero onde você pode estar brincando com seu filho. E o que é engraçado, pessoal, é que ele é através de indução. Só basta colocar a mão embaixo dele e ele já começa a sobrevoar acima da sua mão. E é bem bacana, pessoal, porque é um brinquedo que qualquer criança pode estar brincando. Ele tem em 3 cores, pessoal: azul, vermelho e amarelo. Ele é bem legal, pessoal. Ele também não é caro, ele é baratinho. E é bem legal, pessoal, porque ele é bem levinho. E você pode estar brincando com ele, pessoal, em qualquer lugar. Desde que você consiga controlar ele através do sensor que fica aqui embaixo. Aqui tem uma chavinha, pessoal, onde você liga e desliga. E automaticamente... E é um brinquedo, pessoal, que ele não vai te machucar. Quando você liga, como eu vou fazer agora, ele vai girar as hélices, mas se caso você consiga bater sua mão, o braço, ele possa cair em cima de você, ele não vai te machucar e automaticamente ele vai parar. Esse aqui, pessoal, é um brinquedo legal, onde você pode estar brincando aí com sua criança aí. Ele tem um motorzinho bem pequeno, pessoal, que não vai também voar muito alto, só apenas para você controlar. E aqui embaixo tem essa chave, né? E aqui tem um LED, onde vocês vão ver agora. Acende esse outro LED aqui, aqui você tem... Ó, já ligou, pessoal, bem rápido ele. Se eu soltar aqui ele vai voar. Eu vou estar fazendo outro conteúdo e mostrar a vocês na prática mesmo. Só basta você encostar a mão assim, ele já começa a sobrevoar. É bem bacana ele, pessoal. Eu vou estar fazendo um vídeo com ele voando e vou mostrar a vocês aí como que é. Olha, é bem prático, entendeu? E é um brinquedo bem legal, pessoal, onde você pode estar brincando em qualquer lugar. Gostei de brinquedo, é bem bacaninha mesmo. Esse aqui eu já brinco já com meu filho aqui, e qualquer pai pode estar brincando com seu filho aí, sem ter perigo de machucar a criança. E é isso aí, pessoal. Eu vou estar mostrando aí o vídeo, como funciona na prática. E se vocês gostarem, pessoal, deixa aquele like aí, se inscreva no canal. Na prática, pessoal, é bem legal, viu? Então é isso aí, pessoal. Se vocês gostarem, deixa aquele like, se inscreva aí no canal. E até o próximo conteúdo. Valeu aí.